Agradecer aqui ao Padrão de Estradas. Agradecer Dragões de Ouro, Pedra de Valeu! Por Tasso! Capivara, pessoal de Goiânia, Bombardeiro, Fulher. Eu não vou conseguir falar o nome de todo mundo aqui, porque. Olha, cara. Então, amigo aqui também, ó. Guardiões de Ouro. Obrigado. Fumando. Agradecer também que é uma pessoa que nos ajudou bastante. Peça! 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 Peça merece a salva de palmas. Vamos lá, deixa os caras tocar, Bené! Bora! Peça merece palmas a peça. Palhaçada. Falamos pra ele. Então é o seguinte, aqui eu vou passar o colete porque ela é a madrinha das duas. Ela, Silvana Padilha. Ok? Silvana? Padrinha não. Madrinha. E, ó, pode entregar e fazer uso do microfone. Só me fazendo um favor. Quero lhe dar as boas-vindas. Dizer que as escolhi para fazer parte da minha história. Pois para mim o motociclismo não se trata de hobby ou simples estilo de viver, mas sim uma ideologia, uma forma de vida diferenciada. Porém, não menos digna. Aí tá difícil aí parar de conversar e fazer um favor. Aqui somos todos iguais. Não existe médico, pedreiro, juiz ou coveiro. Depois que montamos em nossas motocicletas e pegamos as estradas, somos todos motociclistas e nada mais. Isso aí. Lhes ofereço uma forma de convívio social muito prazerosa. Parar de falar e fazer um favor? Porém, muito séria. Ai. Pois nem sempre estaremos sorrindo. Às vezes temos problemas, discutimos, dizemos coisas que nos arrependemos. Porém, sempre nos redimimos. E nos levantamos de cabeça erguida e solução nas mãos. Aqui, nós nos divertimos muito. Dançamos, sorrimos, choramos. Às vezes, ficamos tristes, chateadas, magoadas. Porém, sempre dividimos esses sentimentos juntos. O que nos define como a irmandade, uma família. O que nos move, nos fortalece e nos mantém de pé. Define-se uma só palavra, obrigado. União. Sem ela, perdemos todo o nosso significado. E foi justamente pela essa união que hoje as escolho, Maria Aura e Mariana, com minhas afilhadas. A partir de agora, somos mais do que amigas. Somos irmãs de causa. Desejo uma serena caminhada, unidas como sempre fomos. Parabéns. Hoje se tornam parte da família Rembreski. Aê! Ser acolhida de todos os membros da empresa, que nessa caminhada que eu venho junto com eles até hoje me receberam sempre com muita harmonia, com muita simpatia, muita generosidade. Muitas visitadas, que é padrinho da empresa também. Todos os eventos que eu fui lá foram muito bem recebidos. E só tenho a agradecer também a Silvana, que é minha madrinha, que me trouxe para esse ambiente de vocês. Estou muito satisfeita com tudo, espero responder à altura de vocês. Muito obrigada. Parabéns! Olha, eles têm coragem depois disso tudo. Cerveja! Eu não sou de
sacanagem. Eu já faço parte da família Reis. É, não precisa de colete. Eu acho que são os laços de amizade, de afinidade, de companheirismo, de compreensão. A gente sabe que o motoclube tem problemas, mas nós somos unidas. Então eu me sinto muito orgulhosa de entrar para a família Rio Bresque. Eu agradeço a presença de todas. Vocês têm. Eu sou corajosa, né? Mas hoje eu estou realizada. Realizada e eu também, como Mariana, eu acho, independente de um colete, os laços de amizade, de união, de companheirismo, de solidariedade devem fazer parte do nosso cotidiano. Então eu agradeço a presença de todos vocês. Eu agradeço, eu não vou falar motoclube, são muitos. Agradeço ao Bené, da figura do presidente, agradeço a todos os membros e agradeço também a minha madrinha. A minha madrinha, ela não é amiga, ela é irmã. É uma amizade de 30 anos. Não é pouca coisa, né? 30 anos. Então, eu me sinto muito orgulhosa de estar fazendo parte dessa irmandade, somos irmãos. Somos irmãos. E eu me sinto muito lisonjeada. Eu agradeço a presença dos Estradas, né, que são os nossos padrinhos que vieram nos prestigiar. E eu agradeço a todos, na figura da Silvana, que eu dou um abraço, porque é minha irmã. Ela não é amiga, ela é irmã. Extremamente feliz. Fazia muito tempo mesmo, que nós não íamos, eu não ia, a uma reunião, um congressamento, uma festa, um encontro de tanta gente dentro daquilo que o motociclismo deve ser. Isso aí é uma família. Independente de qualquer outra coisa. E fazia tempo mesmo que eu não via mais isso. Nós estamos indo a eventos, a tudo que tem coisa, mas faltava uma coisa que a gente está tentando recuperar, é exatamente esse ponto da gente. Esse companheirismo, essa amizade, essa coisa gostosa de você atravessar aqui, sair, ver as pessoas e conversar e conhecer pessoas. Eu fico extremamente feliz, principalmente por essa garotada mais nova que está levando o motociclismo dentro daquilo mais cascudo, como somos, né? Eu, Ulisses, o Celso, muita gente. O Celso é o mais velho da gente. O Celso é o gagá. Mas eu fico muito extremamente feliz em ver essa garotada, essa turma mais jovem, levando aquilo que a gente começou. Eu acho que, porra, essa garotada, essa turma mais jovem, tem que levar esse conceito do que é o motociclismo, do que é a amizade, do que é a união, do que é a reunião, né? Não precisa ter churrasco, não precisa ter festa, não precisa. Basta isso que está aqui. Está todo mundo aí, né? Nós estamos juntos, independente de motoclube, independente de qualquer coisa. Somos motociclistas, sentamos em cima de uma moto. Agora, temos que honrar o escudo que a gente carrega. Mas sentamos numa motocicleta, eu digo sempre, eu sou feliz, eu vou aonde quero,
vou com quem eu quero, quando quero e volto quando quero. Eu sou motociclista. Ponto. É isso aí. O resto é muita diversão, muito show, muita alegria e muita amizade. É isso aí. E muito rock.